Anjos, venha pra Fênix. Fênix. Olá, e a feira não é só negócios, também promove lazer e entretenimento para os visitantes. Destaque para a parceria com as rádios de Concórdia. Todas as noites, uma novidade no palco alternativo. E aqui ao meu lado, o coordenador-geral da Femix, o Eudemar Maciel. Maciel, fala pra gente um pouquinho sobre essa programação extensa que segue até no domingo. Pois é, um novo formato então, em parceria com todas as rádios da cidade. Logo mais um super show com Paulo Fogaça, muitos CDs gravados, um renome lá no Rio Grande do Sul, né? Amanhã segue a programação também, amanhã Diego e Gabriel, Silverson, Banda Mercosul, tudo acontece na sexta-feira, esses três shows ao mesmo tempo durante a noite. No sábado, mais um super show também, um show com Miro Saldanha, ele que é autor da música Pilares, uma das músicas mais tocadas do Rio Grande do Sul. E para o domingo, a gente prepara uma super novidade, que agora é de primeira mão essa novidade. Domingo a gente vai ter duas duplas sertanejas, Luan e Paulinho, e também Bruno e Daniel. Mas a grande novidade para o domingo é uma novidade única aqui, no sul do Brasil, é a primeira vez que vem a Concórdia, é o maior mágico do sul do país. Este mágico ele trabalha com grandes ilusões e com a máquina do tempo. Então, convido as famílias para que participem. São grandes mágicas, levitação de pessoas, de objetos, faz sumir inclusive uma pessoa e voltar. Então, que tragam as famílias, as crianças, e às 15 horas, essa grande novidade da Femix 2014. Muito obrigada, Maciel. Venha prestigiar então a Femix 2014 até no domingo. Entrada gratuita aqui no Parque de Exposições. Femix 2014 Concórdia, 80 anos, uma feira com gás total. Venha pra Femix. Femix.